E aí, galera, beleza? Então, hoje eu resolvi falar sobre um assunto muito interessante, que é sobre o outono. Durante os últimos anos pesquisando e estudando sobre estilo de vida, organização, eu comecei a perceber que viver conforme as estações é uma ótima maneira, uma maneira bem interessante de se organizar ao longo do ano. Então eu resolvi fazer uma série de vídeos sobre as estações do ano, né? E as melhores coisas que a gente pode fazer para aproveitá-las da melhor maneira possível. E agora no outono é uma ótima estação para a gente se organizar, porque a gente fica naquela meia estação, né? Então a gente está naquele meio termo, assim, nem quente nem frio. Então a gente não passa calor para poder organizar as coisas. Eu não sei vocês, mas eu costumo suar muito conforme eu começo a organizar as coisas, assim, começo a me mexer muito, fica aquele grude, aquela coisa nojenta. E sim, isso pode ser frescura, mas então a gente pode aproveitar para revirar a casa, né? O escritório, seja lá qual for o espaço que você vai querer organizar. Eu, sinceramente, vou aproveitar para fazer tudo. Eu tenho que organizar meu escritório, eu tenho que organizar minha casa e tenho que organizar os meus documentos também, o meu mundo virtual, né? Que tem mais coisas do que o mundo físico. Então, tire as coisas guardadas, né, as caixas de coisas, comece a eliminar o que você não usa, vá um cômodo por cada vez, faça um cafezinho e vai matando uma gaveta por vez. E lembrem da minha regra de 1% ao dia, né? Limpando uma gaveta por dia, você já vai ter organizado uma boa parte da sua casa. E eu tô na missão de organizar os documentos físicos e os documentos digitais no escritório, né, para melhorar e para deixar meu trabalho mais automatizado e mais fluido. E se organizar, além de fazer bem para sua mente, vai, obviamente, deixar o espaço mais limpo e literalmente renovado, tirando tudo que você não usa, né? Se você tem coisas que estão decorando a casa sem fazer sentido nenhum ou sem significado, tire fora, vá por mim. Eu já tive prateleiras e mesas decoradas no estilo que a gente encontra, assim, tipo Pinterest, aquelas coisas assim bonitas, cheias de coisinha. E de verdade você logo acaba enjoando desse monte de coisa, né? Ocupando espaço, né? Claro, depende muito da personalidade da pessoa, mas eu, por exemplo, enjoava muito rápido. Hoje eu tenho uma prateleira lá na minha sala que eu uso, vocês já viram aqui, já filmei algumas vezes, e é a única prateleira que a gente tem de coisas assim de decoração. E volta e meia eu e a Carol estamos mexendo, tirando algumas coisas lá, porque a gente enjoa rápido. Deixa as coisas que fazem sentido para você, tenham algum significado, presentes de pessoas importantes, coloque fotos da sua família, dos seus amigos, e é uma coisa que hoje ninguém mais tem costume de fazer. Você entra nas casas assim, você não vê fotos atuais das pessoas. Nós nos tornamos muito moderninhos, né, para sair de casa para imprimir fotos. Temos tudo no nossos computadores, nossos smartphones, então para que que eu vou imprimir e deixar na minha casa? Mas neles a gente esquece muitas coisas. Eu comecei uma batalha agora no final de semana, que é organizar meu Google Foto, deixando só fotos importantes assim de cada dia, ao invés de ter 20 fotos iguais do mesmo sobre o mesmo assunto. E depois eu vou imprimir as mais importantes ainda e fazer um álbum, né, para ter na minha casa, que é uma coisa bem antiga assim, essa coisa de fazer álbum, mas era um grande divertimento antigamente, quando a gente literalmente não tinha mais o que fazer, né? Existia toda essa tecnologia para a gente ocupar o nosso tempo, e as fotografias são uma boa forma de lembrar da vida, das experiências e de momentos importantes. Então, tendo um álbum assim na sua sala ali no à mão, vai fazer você volta e meia lá, dar uma folheada, lembrar da sua vida, dos momentos e tal, porque o que não acontece muito no celular, né? Pra lembrar o que realmente importa na nossa vida, que são as pessoas que estão nelas. E uma outra área importante para você organizar agora no outono são as suas roupas. Tire as suas roupas de inverno que estavam guardadas lá, empoeiradas. Separe as que você já sabe que não vai usar, que já enjoou, sei lá. Doe, faça o que quiser, dá pra amigos, vendo, sei lá. E lave as que sobrarem para estarem prontas para usar no inverno. Porque deixar para tirar aquelas roupas empoeiradas no inverno é bem difícil. Eu não sei vocês, mas com a minha rinite alérgica, só essa função aí de tirar roupa que estava guardada em um ano inteiro, essa brincadeira já me dá uma semana de nariz escorrendo, trancado, assim, aquela coisa horrível. E por que que eu acho interessante para usar o outono para se organizar? Então, resumindo, eu penso que o ano começa no verão, obviamente. E no verão a gente gosta de movimento, de sair de casa e tal, de se exercitar, de se movimentar. O trabalho rende, mas não rende tanto, porque a gente está mais pensando no dia bonito que tem na rua do que no trabalho mesmo. Porque é no início e no final do ano. Então, ou a gente está pensando só nas festas de fim de ano, ou estamos pensando nas férias. E no outono a gente se organiza, bota tudo em dia, as coisas em ordem, porque quando chega o inverno a gente consegue focar. Não sei vocês, mas eu acho ótimo o inverno para poder para se focar, assim. Eu gosto muito de usar o inverno para trabalhar bastante. Dias são frios e nublados ou chuvosos, então sentar e trabalhar é a coisa mais proveitosa que a gente pode fazer durante o dia. E em casa a gente não tem vontade de fazer nada no inverno, sinceramente. É época de preguiça, de hibernar, de Netflix, comida, conforto. E vai dizer que não é bom. Então imagina, se você não tiver nada para fazer, já tivesse organizado e realmente puder aproveitar o inverno da forma mais confortável possível, né? É bem interessante. Então o mais lógico é se organizar antes de chegar o inverno, né? Que nem a galera que assiste Game of Thrones sabe. Se preparar, colher suprimentos, se organizar para enfrentar o inverno, né? Porque
mais que realmente não seja um inverno rigoroso que a gente tem aqui. E eu acho isso bacana pelas culturas nortenhas, né? As culturas lá de cima, a América do Norte, Europa lá, Rússia, porque lá eles se organizam conforme o ano, porque eles enfrentam um frio bem forte lá, então usam bastante as estações para se organizar. Mas então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E se você gostou, não esqueça de comentar aqui embaixo o que você faz agora no outono, como é que tá a organização aí da sua casa, se você já tá fazendo isso, né? E se você gostou também, não esqueça de deixar o seu like, porque daí assim você vai ajudar mais pessoas a terem uma vida mais tranquila e descomplicada. Tava editando aqui o vídeo e eu vi que eu esqueci de falar. Se você é novo por aqui, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino das notificações, porque daí você recebe um e-mail cada vez que eu solto um vídeo novo. Então a gente se fala amanhã, galera. E até mais. Valeu!